Só mais um passo da minha vitória. Só mais um passo da minha trajetória. Eu sou Bianca Peçanha, tenho 22 anos, sou estudante de geografia, ativista, pesquiso sobre território, cidade, relações raciais. Também sou assessora parlamentar e muitas outras coisas que a gente faz, né? Quando a gente fala que é militante, que é ativista. E principalmente trabalho pensando o eixo de educação e favela. Então, o NICA é parte da minha vida e da minha estrada. O NICA é um núcleo de educação independente, comunitário, de educação antirracista, democrática, antirracista, e que atua aqui na favela do Jacarezinho, né, pensando alguns eixos fundamentais e principalmente tendo a educação como uma ferramenta de emancipação. Eu sempre, é muito bom estar dentro dessa sala, né, porque eu acho que um marco da pandemia que é muito vivo na nossa memória enquanto NICA foi a aula inaugural que a gente fez antes de ser decretado, né, as medidas de contenção, né, as medidas de isolamento. E aí a gente fez uma aula inaugural cheia de jovens, potentes, vibrando essa oportunidade de entrar na universidade pública, vibrando e ouvindo colegas e relatos de colegas que tinham entrado e acessado esse sonho. E aí, na semana seguinte, aula suspensa, um vírus que a gente ainda não entendia muito bem como circulava, como atingia, se dava pra gente continuar, se não dava, se morria mesmo, se não morria. Então a gente teve que primeiro se entender o que estava acontecendo, e demorou um tempo, até ter a decisão de que não, a gente não pode voltar às aulas presenciais, então vamos ter que fazer a aula online. Bom, eu sou Mariana Galdino, eu tenho 21 anos de idade, sou cria da Cidade de Deus, favela essa que me construiu e constrói até hoje nas decisões profissionais e pessoais da minha vida. Sou coordenadora executiva do pré-vestibular do Instituto Arteiros, também localizado na Cidade de Deus, e é onde eu inicio a minha militância no movimento social e principalmente no movimento de favelas. O pré-vestibular ficou na iminência de, por exemplo, fechar as portas, porque a gente já estava passando por essa situação, a gente não sabia para onde ia, as portas das escolas foram fechadas, né? As portas do desemprego foram abertas, então a gente realmente passou por um cenário muito caótico e principalmente no que diz respeito à nossa humanidade, né? A gente estava vivenciando um período em que estávamos sendo convocados a ir às ruas porque o nosso povo estava precisando e não porque a gente, de forma natural, que queríamos estar ali, mas a gente estava sendo convocado à urgência de estar na rua para reivindicar sobre fome, algo que há tanto tempo a gente não vivenciava, pelo menos eu digo no que diz respeito à minha própria geração e às pessoas que estavam ao meu redor, e nós estávamos sendo convocados ali na rua, rua essa que era perigoso para a gente também. Então foi um momento realmente entre você deixar parte dos seus projetos em stand e buscar realmente pela urgência do seu povo, né? Tempo, claro que alimento quase todos os meus sonhos. Absorvendo cada ensinamento, vivendo cada momento assim, me fortificando, eu fui. Tudo por aqui parece que vai mal. Qual tipo de pessoa tu escolhe se vai assistir tudo sentado do que tá? Ou daqueles que bota a cara pra se defender, ó. Vai dar o braço, torcer, vou se submeter. Eu quis subverter e me surpreendi. Hoje eu percebo que era tempo muito a fazer. E tudo que eu represento fazendo isso aqui. Eu sou a Natália Brambila, aqui do Jacarezinho. Eu sou atriz, comunicadora, articuladora social. Sou design, social media e co-idealizadora do projeto Quilombo Moderno, que é um projeto que surgiu durante a pandemia para a leitura compartilhada de intelectuais negros. O Quilombo, ele surgiu como uma fuga, primeiro para olhar para mim, para o meu território, porque eu encontrei ali pessoas que estavam no mesmo contexto que eu, com a mesma dificuldade, com as mesmas questões, enquanto estudantes pretos e estudantes de favela. E aí ele surge como uma forma realmente de me aquilombar, de olhar para o meu território, de sentir o que está faltando, o que eu posso articular, quais são as necessidades do lugar de onde eu venho. E aí, a partir disso, poder criar, poder pensar e articular os projetos necessários. Olá, meu nome é Jéssica, sou moradora aqui de Manguinhos, cria desde sempre. Sou estudante de pedagogia pela Unirio. Atualmente também faço parte do curso de políticas públicas da Casa Fluminense e faço parte também como co-idealizadora do Quilombo Moderno. Entrei no curso de políticas públicas da Casa Fluminense, estava muito empolgada porque desde 2016, nas ocupações, eu comecei a me interessar sobre esses assuntos, sobre como é pensar a favela, como é pensar o acesso à cidade,
E aí foi muito difícil parar de estudar e ter que lidar com os dilemas que já assolam a nossa favela, né? Como a falta de alimentação, como falta de água. E no meu caso em específico, eu ainda estava cuidando da minha avó, né? Então foi um momento bastante confuso e de muito cansaço também. Como eu sou estudante de pedagogia, durante o curso de férias, né, que foi de dezembro para janeiro, uma professora chamada Jane Santos trouxe uma temática muito importante, que é sobre ideologia racial. E durante essa aula eu tive contato com a Beatriz Nascimento, que para mim é uma referência muito importante e muito atual. A Beatriz Nascimento, ela vai trazer sobre essa questão, que é o nome do nosso projeto, Clomo Moderno, né? E aí ela vai trazer esse conceito, que é a gente pensar a favela historicamente, né, negada, como é a favela, historicamente negada direitos, a favela seria os quilombos modernos, né? E aí essa palavra, esse conceito, essa história me tocou muito e me fez entrar em contato com os meus amigos, então Natália, Anderson, e a gente começou a pensar, e como a gente pode estudar intelectualmente mesmo, porque o intelecto muitas das vezes da favela é negado, como costumam dizer, né, que a favela é bunker, né, de marginais, e a gente quer romper muito com essa lógica, com essa ideia. Não importa a região, sempre tua vontade, mas nunca quer dizer que eu tô de brincadeira. Atividade que a polícia não me mate, com a cor da minha pele eu não marco bobeira. Correndo até mesmo na contramão, escrevendo outra canção, me afasto da frustração, até que meus versos sejam mais fortes que as balas que atravessam as paredes daqui em toda operação. Máximo respeito e satisfação, sou HC, tá ligado? Morador de Manguinhos há 22 anos, um dos criadores do Faixa de Gaza. E é isso, né? Tamo aí. Pô, minha mãe vendia, sei lá, 5 quilos de arroz, de feijão por dia na pensãozinha que ela tem. Hoje em dia ela tá vendendo, pô, 1,5, tá ligado? 2 quilos, esse bagulho, pô, me deixa pegadão, mano. Eu tenho que trabalhar pensando em mim, pensando nela, tá ligado? Aí, pô, meus trabalhos do rap também, estúdio fechando, tá ligado? Pô, só o estúdio tá fechado já é uma coisa que pra gente que, pô, o estúdio é nosso coração, mano. Se a gente não tiver coração, o corpo não funciona, tá ligado? E o estúdio fechando, a pensão também trabalhando pouco, tá ligado? Nessa, nosso trabalho tava sendo dobrado, tá ligado? E pra ser recompensado nessa pandemia, como é que faz? Não faz, mano. Sou Vitinho, sou criado aqui de Manguinhos, nascido e criado aqui, tá ligado? Faço faculdade de produção cultural, tá ligado? E sou MC do coletivo de rap Faixa de Gaza. A gente, enquanto grupo musical, a gente teve um prejuízo muito grande. A gente tinha acabado de lançar um novo som e logo em seguida acabou tendo que cortar a agenda de shows. O nosso estúdio fechou de início. A gente não tem um home studio onde a gente possa seguir produzindo com esse contratempo. Então o estúdio ficou por meses fechado. E para além disso, aquela necessidade material, né? A gente sabe que como... principalmente quando a gente vai falar numa questão econômica, financeira, é nesse território aqui onde isso mais afetou e, consequentemente, nos seus artistas e nas pessoas que estão buscando fazer o seu corre, né? Então, foi um momento de quase descrença, assim, de acabar só, enfim, me guiando para concentrar, arrumar um emprego para ganhar dinheiro e sobreviver. Mas isso só num primeiro momento, assim, porque a gente não consegue abandonar a música, né? Quando a gente entende aquilo como um sonho pra nossa vida. Meu nome é William Severo dos Santos, sou mais conhecido como Severo DD. Eu danço passinho desde o início do passinho. Tô na construção aí do passinho aí. Tá gostando? E eu tinha um contrato pra fazer, só que o contrato foi adiado, porque veio pandemia. Não tem como a produtora fazer um contrato comigo e não me botar na pista para trabalhar, por causa que a pandemia não deixa ter eventos. E a nossa área, que é a área da cultura, de eventos, de entretenimento, foi a mais afetada, então tá difícil para segurar. Mas eu entendo a importância do lockdown, porque os leitos estão cheios. Mas também fica complicado, porque o povo tá sem dinheiro e o aluguel vem aí, tem que pagar o aluguel. E o povo tá trabalhando, o BRT tá lotado. É aquilo, quem consegue fazer o lockdown, que faça. Mas tem que, quem for trabalhar, é álcool em gel, ó, e máscara. E aí, galera, eu sou Xande MC, criado aqui do Jacarezinho, faço parte do coletivo Paquistão, e tamo aí também, queria dar indolação. E é isso, é o hit. É isso, família, eu sou Cristiano, conhecido como Cris Beat, cria lá do Mandela, um dos responsáveis pelo canal da Sua de Crime,
que vem lançando os artistas aí das comunidades. Killer Pix, só trap de cria. Não é Cristiano não, mano, é Killer Beat. Eu sou Cristiano. Acho que meio que nós não sabíamos muito o que tava acontecendo no começo não. Até quando nós viu que, tipo assim, a gente saiu daqui da favela, tipo assim, chegava na pista, tudo fechado. Exato. Aí várias reportagens no jornal, aí tu fala assim, cara, o bagulho tá sinistro mesmo, né? Primeiro baque foi indo pegar um metrô, cheguei no centro do Rio. Ninguém, nada na rua, eu fiquei assustado, porque na favela não parou, o fluxo não parou. Era a mesma correria ali, vi uma senhora de máscara, uns idosos, mas depois que a parada estourou mesmo, caiu a ficha. Tava ainda entendendo o que tava acontecendo, depois de um tempo eu falei com o Xanxan, não dá pra nós receber ninguém. Não dá pra fazer nada, irmão. Vamos parar aí um mês, dois meses, pensando que ia passar. Dois meses sendo muito. Levei o computador pra casa, fiquei trancado em casa produzindo, ele ficou daqui também. Ficou um tempinho parado, aí as coisas meio que a gente entendendo o que tava acontecendo. Tipo assim, pô, a pandemia é sinistrona mesmo. E pra gente que fazia bagulho de rap, entendendo que, tipo assim, pô, caraca, mano, a gente não pode mais ir pra uma festa, tá ligado? A gente não pode mais fazer um evento, a gente não pode mais fazer show, a gente não pode mais fazer nada, porque a gente consegue fazer isso, tá ligado? Aí, meio que se entendendo, até a gente conseguir, tipo assim, ver a melhor forma, as melhores condições da gente conseguir receber os outros, conseguir produzir, tá ligado? Conseguir continuar fazendo música, tá ligado? A minha perspectiva é realmente de fazer com que a nossa geração, principalmente essa juventude que tá aí movimentando tantas coisas, ela seja uma juventude que não se perca nos seus caminhos. Que a gente possa cada vez mais abraçar, entender nossos processos, acolher nossos processos, né? E que a gente tenha calma e que a gente tenha o entendimento que sem a coletividade a coisa não anda. Não sou eu, Mariana, falando aqui, sou eu, Mariana, que sou carregada por vocês que estão aqui me filmando, que sou carregada pelo meu namorado, que sou carregada pela minha mãe, pelo meu pai, pela minha família. Então, ter esse entendimento que a coletividade é algo que nos movimenta, eu acho que é uma sacada que a juventude tá aí precisando ter mais na sua agenda. É a minha perspectiva do futuro, é essa. Um raso. E não há nada nesse mundo que possa parar. É melhor que se acostumar, o nego venci. E não há nada nesse mundo que possa mudar. Vai ser normal, vídeo norte, a favela venceu. Essa daqui é pra levantar, correr atrás do teu. Essa daqui é pra libertar, que submeteu. Olhar no espelho, grita bem alto que mais um jovem nego venceu. Não há nada nesse mundo que possa parar. É melhor que se acostumar, o nego venci. E não há nada nesse mundo que possa mudar. Vai ser normal, vídeo norte, a favela venceu. Essa daqui é pra levantar, correr atrás do teu. Essa daqui é pra libertar, que submeteu. Olhar no espelho, grita bem alto que mais um jovem nego venceu. Levo lá do sul, respeito ao norte, mais seguro que nos carros fortes arranja mais de 100 só atrás de grana. Muito mais segredo que seu corte. Cês têm faixa de entrada norte de Gaza. Tiroteio na porta de casa, mas um cria morre pelo jacaré. E cês já caíram em ponto de fada. Zona de conforto é o caos por aqui, cê não passa da barricada.